A solidão é o local do crime. Ausente de gente. Cheio de tensões. Surpreendentemente em alerta. Estou só, encontro o que sempre esteve. Nunca vi ao meu lado.
Não prenda ninguém, seu Don Quixote. Nem se prenda a nada e a ninguém. Essa é a forma de acabar com a solidão. Faça um preto seu cantar. É tão triste quanto o meu. Também roubaram o meu amor, ai, que era a luz, ai, dos olhos meu. Também roubaram o meu amor, ai, que era a luz, ai, dos olhos meu. Sancho! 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 Sancho, cadê você, Sancho? Sancho! Sancho, você tá aí, Sancho? Sancho! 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 Solidão é uma ilha de algodão. O Rosário de Maria é bonito, é. O Rosário de Maria é bonito, é. Leva essa alma
quando Deus quiser. Leva essa alma talvez a morte seja a solidão mais pura e a vida seja a única possibilidade de compartilhar. Leva essa alma quando Deus quiser. É transformação. E na medida que nos recusamos a aceitar esse fato e oferecemos resistência, continuamos a perpetuar o nosso sofrimento.